Então, hoje a gente vai estar falando um pouco aí sobre a pinça de freio. Esse veículo é um veículo Polo 2006 e esse modelo de freio, ele equipa alguns modelos aí, né? O Gol, Fox, Golf, o Polo aí, igual esse aqui, entre outros modelos também, tá? Olha aí pra vocês verem. O cliente está reclamando que quando ele passa em alguma imperfeição no asfalto, ele está escutando esse ruído e a gente já tem noção qual que é o diagnóstico desse problema aí. Geralmente o parafuso que flutua aqui atrás para segurar a pinça perde a rosca. Geralmente a pastilha de freio não fica acoplada aqui dentro, né? Igual vocês estão acompanhando, ela não fica acoplada aqui dentro por causa de um desgaste que dá na manga de eixo aqui, aonde essa pastilha desliza. Então acompanha que a gente vai colocar essa manga de eixo na bancada e a gente vai mostrar para vocês, ok? Então, pessoal, agora a gente vai mostrar para vocês. Essa aqui é a manga de eixo, né, daquele veículo. O que a gente falou para vocês? Olha aí, não tem rosca, tá? Então ele tá solto. Outra coisa, olha como é que tá por dentro, ovalizado, né? E o que a gente fala sobre aquele barulho? A gente vai deixar para vocês bem mostrado. Olha aí, para vocês terem ideia. Olha o espaço que tá. Imagina isso aqui andando. Ó, essa aqui fica aqui, ó. A turma coloca esse selante aí, né? Geralmente vai dar junto, para tentar eliminar o barulho que essa faz. Mas não adianta, pessoal. Quando ela gasta aqui, não tem como. Olha a outra, ó. Tá no lugar dela, né? Esse é o barulho da pinça. Geralmente muito mecânico passa estresse para achar o defeito e o defeito tá aí, na própria manga de eixo, tá? Então hoje a gente vai fazer a solda aqui. A gente vai usar um eletrodo especial de ferro fundido, porque esse material aqui, pessoal, ele é de ferro fundido, tá? A gente vai preencher aqui com solda, refazer com macho, vocês vão poder acompanhar. E a gente vai fazer o preenchimento aqui da parte da pastilha de freio, para ela perder esse contato aqui, tá? Ficar balançando. E aí, em vez da gente comprar uma manga de eixo de um veículo que é mais antigo, que tem dificuldade imensa de encontrar, a gente vai deixar ela nova de novo para poder usar, ok? Então vocês vão acompanhando aí, já a gente vai estar usando aí, tá bom? Pode ficar tranquilo que a gente vai deixar isso aí zero. Aí, pessoal, a gente deu uma limpeza nela. A rosca como é que tá ovalizada por dentro. A gente vai fazer o preenchimento aqui. Dá mais uma limpada. E agora é procedimento de limpeza, limpeza e limpeza, né? O 5L do seu Messias. É isso aí, tamo junto.
Então, turma, na parte superior da pastilha, a gente faz o preenchimento. E aí, como a gente não vai preencher aqui a pista da manga de eixo, a gente dá um ponto na pastilha. Então ela perde aquela folga, não tem folga mais, ó, e ela continua movimentando na pista normalmente. Então quando você passar num buraco, não tem mais aquela folga que vocês viram no início do vídeo, tá? Ó, e a gente sempre preenche a parte superior, porque quem vai pegar mais peso na pinça e na pastilha é a parte de baixo quando você está freando para frente, tá? Apesar que aqui é uma solda rígida também, mas a gente preenche só um lado só da pastilha, tá? Aqui, ó, inferior. E aí ela perde aquela folga e não vai bater mais. A gente vai montar agora e vai mostrar para vocês, ok? Galera, pintei as pastilhas montada aqui no veículo, igual vocês estão vendo. Acabou o barulho de aço, né? Justamente com os problemas que vocês acompanharam aí. Obrigado a todos que estão aí acompanhando os vídeos da Quatro Garagem. Espero estar podendo passar para vocês essas manutenções com mais clareza. E obrigado aí vocês aí por acompanhar a gente. Valeu demais. Até a próxima.